Los versos de Ari Pinheiro, Olho de Boi. Quando me vim de embora, foi a muito custo. Os rastros do pingo cravados na estrada geriam por minha chamada de volta. O forneiro aquietou-se na porta do rancho, no mutismo profundo de quem perde um parceiro. E a sanga, chorando, beijou meu cavalo por última vez. Depois, os moirões, um a um, foram ficando para trás, olhando para as tramas e ouvindo no vento que a dor da saudade se faz mais intensa no pó da distância. Ouvindo essa chave, meu bala ondulava num gesto de adeus as corujas do campo, que atentas e tristes miravam passar mais um retirante do meio rural. Mais um, dentre tantos que o tempo e progresso vomita os punhados na estrada real, na vã esperança de que em outros nortes haja mais fartura e justiça, afinal. Um berro perdido brotou da invernada, e quando solito nas varas do peito, uma gota de pranto rolou pela face e perdeu-se entre os dentes do meu barbicacho. Olhei sobre o ombro, ainda uma vez, meu pago sisudo acenava na esperança que lá, mais adiante, o remorso batesse e eu desse de rédeas, voltando para trás. Porém, teimoso, despojei meu cavalo, a estrada se abriu e afundei no horizonte, rumo ao Olho de Boi, que chamam cidade. Um sol colorado timbrava meus nervos e gritei para os ventos que iria vencer, que a fibra e moldar nos campos me fariam de ferro entre os meus iguais, que o tal de progresso jamais dobraria este cerne curtido por mil temporais. Ala fresca, parceiro, bravatas de moço, menti pra mim mesmo. Meu grito sem ecos perdeu-se no asfalto, entre os becos e vilas que andei por aqui. Quando é que eu podia pensar que essa tal de cidade, vestida de luz, escondesse em seu ventre tamanha frieza? Eu, que deixei o verde dos campos, os banhos de sanga e a roda fraterna do fogo de chão, fui morrendo devagar,
um pouco por dia. Os meus iguais, que esperavam encontrar com um sorriso no rosto e cunha na mão, como lixo sortido nas ruas do povo, e lugar para o descanso do meu alazão, viraram fumaça entre o casarinho. Parceria povoeira é pura ilusão. E assim fui ficando, e o tempo cobrando dia por dia seu arquinhão. Primeiro o cavalo, depois minhas pilchas, tudo vendido a troco de nada, até as mágoas que canto nas horas de ausência, cordejo nas cordas de um pinho emprestado. Olha, parceiro, aqui é bem assim. Ninguém quer saber desses deserdados que mateiam as caúnas de seus desalentos, vivendo solitos, vagando sem norte, à margem da vida, sorvendo relentos. Mas hoje um ventito do sul arrepiou de repente meus nervos cansados. Na quincha celeste, a boeira nos indo piscou para mim como antigamente. É o chamado da terra, é o grito do tempo, dizendo que um dia tudo tem fim. O vento encontrou-me entre ferro e cimento, e não voei que as raízes rebrotam de mim. Deixe-me partir, ajudem-me a voltar ao plano terruño de minha mocidade. Não quero findar assim, atolado neste olho de boi chamado saudade.